Somos tudo que fizer você sorrir. Core Odontomédica. Na cerimônia de posse da CIAPA, do novo presidente da diretoria também, presente a Polícia Civil, delegado Adilson Bezerra. Isso, foi solicitado pelo novo presidente, o Vinícius, que fizesse um balanço dos trabalhos realizados pela Polícia Civil desde a nossa gestão. O balanço, indiscutivelmente, é positivo, é favorável. Não só em números, mas acredito que a população já possa sentir isso nas ruas. Quando cheguei aqui em Amargosa, tínhamos uma média, apenas os registrados, que tem alguns fatos também que não foram registrados, de mais de 10 roubos por dia. Vivemos um período de caos em matéria de segurança pública em Amargosa. Hoje esse número chega a 10 ou menos por mês. Então é uma redução significativa que fizemos. Os números estão aí. Tanto é assim que o próprio governo do estado da Bahia, em seu site oficial, falou que Amargosa hoje não é conhecida apenas pelo São João, mas é conhecida também pela redução da violência, pelo combate à violência, redução da criminalidade. Então hoje, o que outrora as pessoas não conseguiam nem andar com uma mulher, não conseguiam nem andar com o celular na rua, que a probabilidade dela ser assaltada, a probabilidade dela ser roubada era muito alta. Hoje não é que não existe, porque o crime não deixa de existir, mas ela é bem menor. Então hoje a Praça do Bosque, por exemplo, onde eu funciono na delegacia de polícia, os índices de violência ali, os índices de roubo, de assaltos, de celulares, de outras coisas mais, reduziu drasticamente, hoje em números bem inferiores ao que encontrávamos. E com possibilidade de melhorar ainda mais, porque vislumbramos dias melhores para Amargosa, tendo em vista que agora no ano 2017 tivemos um incremento no que diz respeito ao pessoal na delegacia, com 4 novos investigadores. E não só isso, provavelmente nos meses de abril ou maio iremos inaugurar o DISEP, que é o Distrito Integrado de Segurança Pública, onde a Delegacia de Polícia poderá possibilitar uma melhoria de estrutura de funcionamento, melhorando, possibilitando também a estrutura das investigações, e terá algumas celas de trânsito. O que é cela de trânsito? É celas onde podemos deixar um preso até que lavamos o procedimento e conseguimos uma vaga para que ele vá para o presídio. A população pode ficar tranquila que iremos continuar com aquele trabalho de o preso de Amargosa não poderá cumprir pena em Amargosa. O preso provisório de Amargosa não poderá permanecer em Amargosa. Mais uma cela de trânsito para que nós possamos efetuarmos essas prisões dos crimes cometidos e ter um canto para deixar ainda que provisoriamente. Coisa que não tínhamos com o que hoje é a Delegacia de Polícia, que é uma residência adaptada, que tivemos que adaptar uma barra de ferro para deixar por uma noite, no máximo, aquele preso ali. Digo isso porque no contrato de locação desse imóvel, foi uma das cláusulas é justamente impossibilitar que ali seja feito carceragem. O que eu entendo, o locador, e acho até que ele está com completa razão, porque preso não deve cumprir pena em delegacia. Preso deve cumprir pena em cadeia pública ou em presídio, e não em delegacia. Então, com o DISEP, isso irá facilitar que as prisões que às vezes a gente deixamos de fazer por não termos onde deixar, agora poderemos fazer. Então, melhora o quantitativo de pessoal na Polícia Civil, melhora a possibilidade de podermos planejar nossas ações. Então isso só vem a ganhar a sociedade no nosso trabalho fim, que é a pacificação social. Doutor, qual a maior deficiência hoje da Polícia Civil? Lamentavelmente, temos dois grandes gargalos, digamos assim. Um é onde deixar os presos. Lamentavelmente, todos os presídios, nós sabemos que no Brasil os presídios estão superlotados. E outro grande gargalo veio a surgir agora, que espero que venha a mudar, que a viatura da Polícia Civil, que era uma Ford, uma caminhonete Ford Ranger, agora passará a ser uma Spin, que o trabalho na zona rural ficará prejudicado. Mas eu acredito que isso resolveremos logo em breve. Contamos com algumas parcerias, inclusive com o Poder Público Municipal,
que eu acho que nesse ponto aí iremos resolver. Agora, a questão de preso, onde deixar preso, é um gargalo a nível nacional, né? Mas, repito, vai melhorar no que diz respeito àquele planejamento de operações, porque vão poder deixar um preso por alguns dias na delegacia, que hoje nós não podemos. Então, a Polícia Civil, às vezes, deixa de efetuar prisão, deixa de concluir uma investigação, porque, ora, se eu prender, onde é que eu vou deixar? Eu não tenho onde deixar. Então, tivemos em muitas situações durante esse período de recuarmos e não efetuarmos prisão. E esse alvo, essa pessoa que poderia estar presa, né, poderia estar fora de circulação, voltar a cometer outro crime. E que com o DISEP isso irá melhorar significativamente. Doutor, como lidar com esse problema? Porque o trabalho de investigar e prender já é um trabalho muito importante e difícil. Prende-se. Não tem onde prendê-lo, né, e deixar detido. O que fazer nessas ocasiões? O que o poder público diz sobre essa questão? Bom, essa é uma reivindicação não só da cidade de Amargosa, mas eu acredito que da Polícia Civil do Brasil todo, né? Mas nós estamos em contato direto com o governo do estado para que possibilite algumas vagas a mais para Amargosa, né? Vou dar um exemplo. Santo Antônio de Jesus está vivendo um período difícil em matéria de segurança pública, né? E através de alguns contatos, inclusive políticos também, né, se conseguiu um número de vagas maior no presídio de Valença. Amargosa, que conseguiu reduzir sua criminalidade, acredito eu, que também, mais do que qualquer outro município, né, tem motivação a ter um número de vagas aumentado no que diz respeito ao recebimento dos presos de Amargosa no presídio. Até para podermos manter o trabalho que aqui está sendo feito e mais ainda, podermos melhorar esse trabalho. Obrigado, portanto, doutor Edilson, e claro, em meio às dificuldades, desejo a boa sorte e que a segurança pública continue sendo bem feita aqui em Amargosa, agora, sobretudo, com a chegada do DISEP. Isso, graças a Deus, eu posso contar com uma boa equipe, né? Esse trabalho não é feito apenas pela Polícia Civil, é feito por uma equipe da Polícia Civil, que não é só o delegado, né? Os investigadores de polícia, que também trabalham nisso aí. E eu digo sempre, quando a saúde tem algum problema, as pessoas não tendem a reclamar do professor. Do médico. Quando a educação está deficitária, as pessoas não tendem a reclamar do professor. E quando a violência está deficitária, as pessoas tendem a reclamar da polícia. E a polícia, na verdade, ela lida com a consequência e não com as causas da violência. Então, nesse sentido, políticas públicas voltadas principalmente à educação e políticas públicas voltadas à cultura, né, são a base para a melhoria de uma forma mais duradoura da segurança pública. Então, espero que a população compreenda e colabore com o trabalho da polícia. Vamos parar dessa moda, desse vício que, infelizmente, alguns órgãos de imprensa, graças a Deus não é o caso aqui de Amargosa, de colocar a polícia contra a população. A polícia aqui trabalha. A polícia tem demonstrado resultado e trabalha de uma forma legal, né? Podemos ver isso porque nenhum policial nosso até hoje respondeu algum problema judicial, porque trabalhamos dentro da legalidade, no estrito cumprimento dessa legalidade, sempre com mandado de busca, sempre com mandado de prisão, né? Às vezes não fazemos o que queríamos fazer porque queríamos poder mais, mas é o que eu digo sempre, o que vale não é o que a gente sabe, é o que a gente pode provar. E essa prova nem sempre é fácil de conseguir, até porque a própria sociedade, muitas vezes, e aí eu entendo, não colabora com o trabalho da justiça, da polícia, com medo de represálias, mas, mesmo com toda essa dificuldade, temos equipe que trabalha de forma insistente, que trabalha mesmo sem ganhar hora extra, mesmo sem ganhar nada mais, de forma a procurar
realmente cumprir a sua missão, que é a de pacificação social. Obrigado e boa sorte sempre, doutor, no trabalho da Polícia Civil em Amargosa. Muito obrigado a todos da Criativa.